Você vai assistir agora Giro Brasil. Oferecimento Fê Comércio Sesc Senac, o poder do trabalho que lapida Santa Catarina. Olá, que alegria estar aqui com você novamente. Hoje nós estamos na região de Encantos do Sul e tem muita, muita história e muita aventura para te mostrar. Embarque comigo nessa viagem. O Giro Brasil está no ar. Mais uma vez, vamos te levar para uma experiência singular. De paisagens deslumbrantes a tradições preservadas, cada pedacinho percorrido aqui revela uma história única. Nossa estadia começa pelo Hotel San Silvestre, na cidade de Tubarão. Na manhã seguinte, é hora de desbravar a região e seguimos para Laguna, a terra de Anita Garibaldi e uma das cidades mais históricas de Santa Catarina. Nós começamos esse dia lindo, ensolarado em Laguna, conhecendo o centro histórico. E vamos agora a um dos principais cartões postais da cidade, que é o Mercado Municipal. Olha só que lindo! Já tem uma pessoa nos esperando aqui, que é o seu Natanael, que é o presidente do Sindi Lojas, né? O senhor que manda no comércio aqui, conta pra gente. Como é que é o turismo de compras? Não é bem assim, o turismo de compra na Laguna é mais no final do ano, porque nós temos um verão muito bom, né? Mas também nós estamos incrementando bem o inverno, né? Nós temos um sistema aqui da gastronomia no centro histórico muito grande, né? E estamos evoluindo nessa parte. E é linda essa região aqui histórica, né? Sim, eu queria que o senhor me mostrasse o mercado municipal. Ela toda tombada, né? O mercado público que é aqui, né? Que está aqui do nosso lado, minha direita aqui, ele é antigo, ele foi feito como era mercado mesmo lá antigamente, né? Em 2021 ele foi reaberto. O IFAM restaurou ele todinho, né? Então ficou essa beleza aqui e voltou mais para a área gastronômica, né? Vamos lá conhecer? Né? Ele nos explica que o mercado está em ritmo de retomada e novos empreendimentos estão chegando, como o restaurante do José Vitor, à beira-mar, que costuma atrair turistas que gostam de apreciar o pôr do sol. Pôr do sol aqui é lindo, muito lindo. E aí a gente vai acompanhando ele durante o ano, né? As estações do ano, né? Então, no verão, ele se põe aqui, ó. Bem no meio. E de acordo com a estação do ano, é ali ele atrás. Aí ele vai percorrendo aqui, é. Como é o nome do teu restaurante? Doca 3. Doca 3, ó. Quem vem pra Laguna e quer um pôr do sol o ano todo, é aqui no Mercado Municipal. Gente, demais. Lindo. Vou dar uma olhadinha ali. Fica à vontade. Gente, um simples caminhar aqui por esse pier é uma mistura de sensações, assim. A gente tem o contemporâneo, tem a parte da culinária, né, que se moderniza para atrair os turistas. E a gente tem também, ó, aqui ao lado, toda a parte histórica e cultural de Laguna. O Centro Histórico de Laguna é como se fosse um verdadeiro museu a céu aberto. São mais de 600 edificações da arquitetura luso-brasileira em Art Deco. E por onde você olha,
é arte, é colorido, é beleza, é história e é cultura. É incrível demais. Saímos do Centro Histórico e fomos conhecer um outro destino, a Praia Molhes da Barra. Este balneário é famoso por uma atividade pesqueira muito peculiar. E agora eu vou mostrar uma coisa incrível que eu achei aqui. Pesca com botos. Gente, é verdade, os pescadores têm a ajuda dos botos para trazer os peixes para cá. Vamos lá ver como é que é? Eu já vi um boto! É a primeira vez na vida que eu vou ver um boto fora do SeaWorld, vem! Eu tô vendo! Vem cá, vem cá, vem cá! Presta atenção lá no mar, vai! Lá, ó, dá pra ver a criança. Olha lá! Olha! Nesta região, o Rio Tubarão encontra o mar. E esse encontro entre água doce e salgada cria um ambiente rico em nutrientes, um verdadeiro banquete para aves, peixes e golfinhos. E nós tivemos sorte, presenciamos esse fenômeno da natureza. Demais isso, eu tô impressionada. Primeira vez que eu tô vendo. Muito legal. Quando tem peixe mesmo, né? Aí é 120, 80. Por dia? Não, numa tarrafada. 120 peixes numa tarrafada? Não é possível. Sim, sim. Mas daí o boto fica saltando. Aí ele dá aquele mesmo... Fazer aquela mesma posição. E não dá pra pegar um boto e trazer aqui pra mim? Ou na tarrafa, só pra fazer um cafuné nele? E quem não tem boto, agrada a tainha mesmo. Ó, oh, que coisa mais linda! Tem cara de Sabrina, né? Oi, neném! Depois dessa experiência incrível, seguimos para a orla gastronômica. Os turistas podem acessar por uma pequena embarcação ao preço simbólico de R$ 2,50. Fomos convidados para almoçar no Camaru, uma das opções para quem gosta de frutos do mar fresquinhos, enquanto aprecia um visual simplesmente arrebatador. O chefe Robson fala sobre as opções variadas no cardápio que atendem ao gosto de todos os públicos. Com o que a gente tem disponível, já acho que a gente atende uma boa... A boa parte do público que vem, porque nós também temos no cardápio contempla vegetariano, vegano, então a gente já tem um cardápio bem diversificado para isso, para que a pessoa possa chegar aqui e ter várias opções e ter tudo à disposição. Chefe, pega um prato, vem comer com a gente, para a gente não comer frio. E eu tô aqui, ó, babando, tô olhando, tô comendo com os olhos já. Vamos sim. Vem, pega um pratinho, vamos comer aqui com a gente. Tchau, obrigada. Então agora a gente vai mostrar as outras opções de gastronomia que tem aqui na Orla, que nós temos 3 restaurantes aqui. Então a gente estava aqui no Camaru, tem o Geraldo Restaurante e nós vamos até o Boião. O Geraldo está fechado hoje, eles intercalam o Camaru e o Geraldo, quando um está aberto, outro está fechado, quando um abre à tarde, outro abre à noite e assim vai. Nós vamos para o Boião agora. Oi! Oi, tudo bom? Boa tarde. Tudo bem? O que você sugere de sobremesa? Aqui estão nossas sobremesas.
são novas aqui na casa, essas páginas aqui. Uma das que eu sugiro para você, que até para provar um pouco das coisas que nós temos na região, seria esse quebra-corpo, que vem com uma geleia de butiá, que é uma fruta aqui da região. Adorei! Sai bastante, tem até um nome, é por conta de uma passagem estreita que tem aqui, que vai até a praia, as nossas praias aqui, que é quebra-corpo. Então, adorei, essa mesma que eu quero. Ah, essa vou mesma? Provar o que é da região, né? Obrigada. Algo mais aqui pra você? Só isso, obrigada. Certo. Gente, e não é que o restaurante Boião tem um diferencial para quem, assim como eu, é apaixonado pelos bichinhos? Mas é um diferencial, diferencial mesmo. E a gente tem aqui e tem o vinho. Vinho para cachorro? Sim, o vinho para cachorro que tem, que não é um vinho. É... Vinho dog wine. Isso. Ah, não é possível. São, na realidade, as garrafinhas de estilo vinho, mas com bebida para os animais. Vinho os sabor animais. Carne. Sim. Na hora de deixar este lugar encantador, olha só quem apareceu para nos dar tchau. Agora, depois dessa experiência incrível, desse almoço maravilhoso, essa sobremesa deliciosa, a gente vai para Imbituba, a gente dá tchau para a laguna e vai tentar fazer o quê? Espiar as baleias. É só experiência incrível nesse lugar, gente. Nossa missão agora é te mostrar o turismo com as baleias. Estamos no Instituto Australis, que foi criado em 2015 para fazer pesquisas e garantir a conservação das baleias francas nessa região do Brasil. E o turismo com baleias já está famoso por aqui, porque elas escolheram essa região para o nascimento de seus filhotes. Então, uma das curiosidades é por que que as baleias migram para essa região aqui. Então a gente tem tudo explicado, ó, o ciclo da vida está aqui. Para que os filhotes nasçam em águas mais calmas, mais tranquilas e para que se evite um estresse térmico, né? Elas saem das águas muito frias e vêm para cá. Então essa região hoje é conhecida como a capital catarinense da baleia franca. Gente, é incrível esse lugar, é muito ensinamento, é muita história. Isso aqui precisa ser visitado por todo mundo. Olha, eu não fazia ideia de que existia. Vou indicar para todo mundo que eu conheço, principalmente para as crianças, né? Elas ficam em êxtase aqui. Então agora a gente vai entender um pouquinho mais como é que as baleias são cuidadas hoje em dia, como elas são preservadas. Por que elas vêm nascer aqui? Eu já contei ali para vocês. Eu vou conversar com a Tatá. Tatá, tudo bem? Tudo bom. Como vai? Tudo bem, graças a Deus. Me conta, isso aqui é um esqueleto de baleia mesmo? É, ele é de verdade. É uma baleia que encalhou em 2010 aqui na praia. E a gente fez a montagem do esqueleto dela para utilizar, né, como uma forma de se aproximar das pessoas para poder um pouquinho. A gente não pode ter uma baleia no aquário, né, que nem queremos, né? Então é uma forma da gente conseguir se aproximar com as pessoas, né? É gigante, né? Até o brinquinho dela, gente, a nadadeira de uma baleia. Olha isso aqui, que charme, ó. É amor, falar, né? Suspeita é falar, amor. Pesquisadora de baleia. Me fala uma coisa. As crianças vêm para cá, não só crianças, adultos, para aprender um pouquinho como é que a gente preserva as baleias, como é que a gente cuida delas, isso, né? Isso, exatamente. A gente tem esse espaço, que é o Centro Nacional da Baleia Franca, e é um espaço muito especial, porque é onde a gente consegue receber pessoas, né, como tu falou, de todas as idades, e de alguma forma sensibilizar, mostrando um pouco do que a gente tem no oceano aqui dentro, né? E chegou a hora mais emocionante. Eu vi! Que coisa mais linda! O
uma experiência simplesmente fascinante e inesquecível. Viu só quanta coisa linda que Encantos do Sul tem para te oferecer? Mas isso não é tudo. Depois do intervalo, eu vou te mostrar muito mais histórias e muito mais cultura deste lugar incrível. Então não saia daí que a gente volta já já. Estamos de volta e eu continuo a te mostrar todos os atrativos turísticos de Encantos do Sul. Gente, é aventura demais! É muita cultura, muita história! Vem comigo! Continuamos o nosso passeio e seguimos agora para as praias do Rosa e Ibirapuera, onde os turistas encontram diversas opções de hospedagem, compras e aquele pôr do sol espetacular. A caminho do jantar, olha só o que conseguimos registrar rapidamente. A noite hoje é de super lua. Viemos para o restaurante Engenho do Mar, que além de uma gastronomia impecável e ser pet friendly, é um dos pontos turísticos mais badalados da Praia do Rosa, inclusive para a observação das baleias. Nesses registros feitos pelo proprietário Rodrigo, podemos ter um gostinho sobre o turismo contemplativo que se tem por aqui. No dia seguinte, chegou a hora de conhecer o Museu Ferroviário de Tubarão, que preserva toda a história sobre o surgimento das indústrias carboníferas no sul do país e o nascimento da Ferrovia Teresa Cristina, por volta dos anos 1880. Hoje, a cidade de Tubarão se tornou um ponto de partida para turistas do mundo todo que podem se aventurar a bordo de uma Maria Fumaça. O Museu Ferroviário de Tubarão, ele oferece ao visitante e ao turista que vem no passeio de trem também essa experiência, a história da ferrovia, a história italiana aqui no sul do estado. A bordo da tradicional Maria Fumaça, uma autêntica máquina a vapor. Nós somos realmente aqui no museu privilegiados porque nós não temos só uma rota. A gente tem diversas rotas, por exemplo, Tubarão Laguna, Tubarão Uruçanga, que é um destino bastante procurado. As pessoas que procuram, né, por exemplo, a rota de Uruçanga, eu percebo, elas querem viver essa experiência do vinho, né, da uva Goethe. E aí tem toda a questão do Centro Histórico de Laguna, que também esse ano começou o passeio para Laguna, fazendo a visita ao Centro Histórico, e aí tem guias de turismo disponíveis para contar um pouquinho ali da história de Laguna. E entre todas as locomotivas históricas e imponentes, o museu tem ainda outras curiosidades. Olha aqui, a gente tem um vagão que é o diferentão do museu. Diz a lenda que um engenheiro vinha para cá e não queria dormir em quarto de hotel. Ele queria dormir no vagão do trem. E aí ele criou um vagão com... É um vagão casa. Quarto, sala, sala de visitas e tem até banheira. Vamos lá conferir.
Olha, gente, é pra lavar um bebê aqui. Vem cá. Ó o tamanhinho. Tinha que tomar banho sentadinho aqui, ó. Ó, assim, ó. Imagina eu desse tamanhão, que gosto de me espalhar na banheira. Ó, tem que tomar banho assim. Muito pequenininha essa banheira, mas tinha uma banheira. Ó, tá comprovado. E como o Giro Brasil tem muita sorte, olha só quem nós encontramos no finalzinho do passeio. E quanta honra! Ele já ouviu falar sobre o Giro Brasil. A gente tem um programa chamado Giro Brasil, que é de turismo. Eu tava vendo outro. Ah, é? Mesmo? Olha só! Gente, olha só, eu encontrei o maior tesouro aqui nessa estação. Não tem locomotiva, não tem Tereza Cristina, não tem nada mais valioso do que, ó, o senhor José Vanucci. Ele é o criador de todo esse espaço. Me conta um pouquinho da sua história. Quando a Tereza Cristina trocou a gente chama a atração, que é, são as locomotivas, né? Locomotivas a vapor por locomotivas diesel elétrica, sobraram 20 e tantas locomotivas a vapor, né, que não interessaram mais para Tereza Cristina. E daí veio a ideia de, então, em vez de sucatear, sim, né, de fazer um museu ferroviário aqui em Tubarão, né? O senhor gostava já de trens? Qual que é a sua ligação com os trens? Bom, veja bem, né? Desde a infância, né? Porque eu morava no subúrbio da Central do Brasil, no Rio de Janeiro, né? E chamava-se Senador Vasconcelos, né? E estudava numa estação adiante e ia de Maria Fumaça. Ai, que, né, delícia! Ia de Maria Fumaça para lá. Então, vem desde aí o amor pelas... Ai, quando o senhor viu a oportunidade, né? Entre sucatear as Maria Fumaças ou conservar, é claro que o senhor pensou em conservar. É, claro, claro. O senhor imaginava que chegaria assim, nesse patamar de atrair turistas do Brasil todo para cá? Eu tinha esperança. Ah, que lindo! Posso dar um abraço no senhor? Muito obrigada, viu? Obrigada, muito feliz de conhecer o senhor, muito feliz. Muito obrigado. Deus abençoe o senhor, que continue aí contando essas histórias. Estamos por aí. Antes de ir embora, uma palavrinha com quem mais entende de locomotivas por aqui. Eu tenho um seguidor lá da Bahia, que ele começou a acompanhar o programa, daí ele me mandou mensagem no Instagram e falou que ele me vê como uma locomotiva, que eu não paro e que eu tô sempre alegre. Viu só? Tô todo fumaça, né? É o Cajueiro, Jorge Cajueiro. É... Viu só? Eu tenho cara de locomotiva. Ó, a melhor pessoa pra falar se eu tenho cara de locomotiva, ó, tá aqui, dizer, ó. Vou dizer que é uma máquina, então. Ah, gostei, gostei. Saímos do universo ferroviário e vamos te mostrar agora outras opções de turismo que Encantos do Sul tem pra te oferecer. Gente do céu! Olha só o que eu descobri aqui, uma coisa que eu adoro fazer. Aqui na região de Encantos do Sul também tem o turismo de águas termais. Então eu vim para cá, eu vou almoçar hoje aqui no Termas da Guarda e vou perguntar como é que funciona. Se já der para fazer os banhos maravilhosos que eles oferecem, eu vou aproveitar essa experiência, claro. Vamos lá saber. Olha que lindo! Olá! Oi! Que lindo aqui! Tudo Boa bem? Boa tarde, tudo como bem? Como vai? Tudo certo? Sou a Kelly. Prazer, Romei. Queria saber como é que funciona. Estou hospedada lá em Tubarão. Eu posso fazer os banhos de vocês? Com certeza. O Hotel Termas da Guarda é um hotel todo com água termal. É, além das piscinas de água termal, nós temos hidromassagem, saunas, o banho de banheira, passeio de charrete, cavalo e o banho de lama. Banho de lama? Banho de lama. Para que serve o banho de lama? O banho de lama, ele tem um processo de 40 minutos,
né? Passa a lama no corpo todo, fica 40 minutinhos com a lama e logo em seguida faz um banho termal com águas termais de 37 graus. Moço, vou fazer esse banho de lama, vou sair daqui com 20 anos. Vai ficar mais novo ainda. O Hotel Termas da Guarda oferece piscinas externas e internas, trilhas para caminhada e aquelas famosas banheiras com águas curativas. O turista pode se hospedar aqui, vir apenas para o restaurante ou fazer o day use. Num ambiente super relaxante de águas quentinhas, é claro que eu não resisti e quis conferir tudo de perto. Pena que desta vez o banho será apenas nos pés. E o Giro Brasil não para. Então, nós estamos chegando aqui no distrito de São Gabriel, que fica na pequena cidade de 13 de Maio. O que é que me trouxe aqui? Essa região de Encantos do Sul é surpreendente. Fiquei sabendo que foi construído um castelo medieval por aqui, bem diferente, e que tem chamado muito a atenção dos turistas. E é para lá que a gente vai agora. Mas, como o nosso tempo chegou ao fim, eu só vou poder te contar a história sobre esse castelo e muitos outros atrativos no episódio 2 sobre a belíssima região de Encantos do Sul. Tem pousadas incríveis, passeios de gôndola, gastronomia típica, carnevale italiano, uma aventura maluca nas alturas e até personagens ilustres. Então, eu te aconselho, não perca o próximo episódio, ok? E é daqui deste lugar incrível que eu me despeço dos dias maravilhosos que passei na região de Encantos do Sul. Muito obrigada pela companhia. A gente se vê de novo no próximo domingo na telona da TV Cultura. E se você quiser continuar a acompanhar as nossas aventuras durante toda a semana, é só seguir as nossas redes sociais que estão aí na sua tela. Muito obrigada, um beijo no seu coração. Fui, tchau! Você acabou de assistir Giro Brasil. Oferecimento Fê Comércio Sesc Senac. O poder do trabalho que lapida Santa Catarina.